É uma obra muito importante, eu acompanho ela desde de 2009, na época com o então secretário de infraestrutura, hoje vice-governador da Bahia, João Leão, que começou o desenvolvimento desse projeto na secretaria, e aí eu não falo nem como deputado, como morador da cidade de Lauro de Freitas. Transitar na nossa cidade hoje é um problema sério. Quando dá os parabéns ao governador, aos consórcios, é de uma importância tremenda, não só para Lauro de Freitas, mas para toda a região metropolitana. Desde Mata de São João, litoral norte todo, até a nossa região. Nós não podemos continuar com aquele engarrafamentos crônicos no município de Lauro de Freitas. E esta via, acredito eu e acreditamos nós, vai solucionar consubstancialmente esse problema. Lauro de Freitas é minha terra, fui prefeito. Tem uma história em Lauro de Freitas e tem muita coisa ainda para fazer. Já começamos. Hoje aqui é um pontapé inicial. Essa obra ela estava travada, o governador foi lá, destravamos a obra e agora vamos começá-la. Parabéns a Lauro de Freitas, parabéns ao prefeito Márcio, parabéns a Camaçari, ao prefeito de Camaçari, a toda a região metropolitana que ganha uma infraestrutura de primeiro mundo. Ah, não tenha dúvida, todos que residem lá de Freitas sabem da nossa agonia diária que é a Estrada do Coco no momento de pico, certo? Então, todo esse transtorno que é causado lá de Freitas, né? 80% dele é causado pelo pessoal que é transitório, né? Ou que passa para ir para o polo petroquímico trabalhar, ou para o litoral norte, né, veranear, e quando volta. Então essa transição na hora de pico nos incomoda muito, reflete em toda a cidade. E essa obra, com certeza, ela vai nos dar uma tranquilidade muito boa, para que a gente possa, né, melhorar a qualidade de vida, que a mobilidade urbana interfere diretamente na qualidade de nossas vidas, certo? E aproveitar o vice-governador, que você estava entrevistando ele agora há pouco, que ele também tem o projeto da Via Expressa de Lauro de Freitas, né, que pega ali do Pastor do Carioca e vai até a Praia de Pitanga, né? A gente tem sentado com ele, discutido, e tudo indica que também será viabilizado. Então será uma grande obra ainda para Lauro de Freitas, que vai ainda nos ajudar muito mais, né, certo? Será tão importante quanto essa Via Expressa do Governo do Estado. Ah, com certeza, foi muito importante nós agora vermos realizado esse sonho, que era um sonho de garantir mais mobilidade, mais acessibilidade e, acima de tudo, dar mais tempo para que as pessoas possam passar menos tempo no trânsito e mais tempo com a família, no trabalho, no lazer. Portanto, essa via, a gente já vem trabalhando ela já há mais de 4 anos. Na realidade, ela foi idealizada para justamente garantir que o trecho da Avenida Santos Dumont pudesse ficar muito mais livre. Agora, sem sombra de dúvida, foi uma luta para que ela nem fosse pedagiada. Mas é claro que, pelo volume de recursos, ela deverá ser pedagiada. Mas o mais importante de tudo é que o governador Rui Costa tem a sensibilidade de fazer com que não haja impactos maiores na vida dos moradores da localidade. Vamos ganhar todos. Vai ganhar o município de Lauro de Freitas, Camaçari e todos que transitam nessa região metropolitana ou que circulam para ter acesso à capital. Palavra mágica é mobilidade. Eu costumo dizer, quando você vai no hospital, você vai às vezes uma vez no ano, às vezes nem vai no ano. Quando você vai na escola, você vai todo dia levar seus filhos, você tem que perder meia hora cada mobilidade. Você vai com o seu lazer, você precisa de mobilidade. Mobilidade é tudo. Você perde horários, isso é importante do convívio familiar. O que é importante dessa obra? É através da rapidez, nós fomos procurados em janeiro do ano passado e demos total apoio, 100% do apoio, mostrando da importância que tinha essa obra. Porque nós temos uma cidade que era cortada pela BA-099, que não é mais, que nós tomamos coragem, assumimos a BA. E você, se você passar hoje, você já vê obras que são de alargamento em locais que eram conflitosos, locais que congestionavam. Então nós fizemos a nossa parte, esperando que viesse essa obra. Porque o mais importante de tudo, um gestor público, é assumir as suas responsabilidades. Essa obra é importante para aquelas pessoas que não querem passar pela cidade, que querem ter o seu acesso com rapidez. Os veículos pesados, que a gente não vai permitir que passe mais, né? Então é importante essa obra, porque você vai dar uma segunda opção para quem não mora em Lauro de Freitas. Inclusive a minha, que eu moro em Arembepe, quando eu tenho que ir para Salvador, eu tenho que pensar duas vezes quantas horas eu vou ficar preso
em Lauro de Freitas, com essa estrada eu vou saber programar minha vida, o tempo que eu devo para eu ficar preso no trânsito, eu estou com minha família, estou me descansando, estou lendo, estou fazendo qualquer outra coisa. Então, de forma que essa obra é muito importante para todo, não só para a mobilidade urbana, mas também porque vai facilitar a atração de mais e mais investimento. Camaçari é uma cidade que cresce de forma acelerada e agora vai crescer muito mais ainda.